Recentemente, essa semana passada, eu fiz uma postagem criando isso aqui, né? Isso aqui é a família fechada em qualquer situação, né? Isso aqui são os amigos unidos, sempre grudados. E quando a gente junta essas duas mãos aqui, apertado, aqui nós temos a humanidade, que é a grande família. E o Natal é a festa que nos mostra melhor que nós somos todos irmãos.